Fala, combatente, sejam muito bem-vindos. Ó, falei para você no vídeo anterior que eu vou aproveitar aqui esse deslocamento para fazenda e vou gravar alguns vídeos que vocês adoram vídeo no carro, né? E nesse vídeo aqui eu vou falar, vou responder uma pergunta que a galera sempre me faz, né? Que perguntam assim: tenente, quando você foi fazer a prova, você sabia que ia ser aprovado? Você tinha certeza que ia ser aprovado? E a resposta para essa pergunta é meio óbvia, mas é não. Eu não sabia que ia ser aprovado. Aliás, pessoal, uma coisa... E muita gente me pergunta assim: ah, tenente, e quando você saiu da prova, você tinha certeza que ia ser aprovado? Também não, eu não sabia. Mas qual a certeza que eu tinha? Então, eu fiz a prova em 2009. Né? Eu fiz a prova em 2009, ingressei na SpaceX em 2010. Né? Então, ensino fundamental horrível, ensino médio horrível, tá? Mas eu decidi... em determinado ponto estudar, e foi a partir daí que eu me tornei um autodidata e fui correr atrás daquilo que era necessário. Aliás, no último vídeo eu falei sobre as características que eu vejo na galera que é aprovada, e autodidatismo é uma dessas características também, tá? Você ser autodidata, você buscar o conhecimento. Mas vamos lá, o que é que acontece? A única certeza que eu tinha enquanto eu estava estudando para o concurso da SpaceX era que não tinha como. Não era possível que alguém estivesse estudando mais do que eu. Essa era a única certeza que eu tinha. Não tinha mais certeza que isso, né? Por quê? Não existia WhatsApp, não existia grupos, não existia... Eu não tive contato com nenhum aluno, nenhum candidato. A primeira vez que eu vi um candidato foi quando eu cheguei para fazer a prova lá no Recife. A primeira vez que eu vi outra pessoa que estava estudando para o concurso da SpaceX, para você ter noção. Então eu passei um ano no meu mundo, trancado, estudando. Aliás, eu vou fazer um outro vídeo sobre isso, né? Logo em seguida aqui. Me tranquei no meu mundo e fui estudar. Então eu não tinha certeza de absolutamente nada, de porra nenhuma. Agora, eu sabia, cara, não tem como eu estudar mais do que isso. Não tem como, eu já tava no meu limite. E é isso que vai lhe dar a sua segurança, cara. Você não precisa, aliás, deixe de ficar se comparando com outras pessoas. Pare com isso, porque isso faz mal para você. Isso faz com que você fique mais ansioso, isso causa ansiedade, depressão, cara, isso é muito ruim. Pare de se comparar com qualquer pessoa que seja, não se compare, se compare somente, única e exclusivamente com você. Como você era há uma semana, um mês atrás, no ano passado, é isso, é com essa pessoa que você tem que se comparar, com você do passado. Eu tô melhorando? Se a resposta for sim, você tá no caminho certo. Eu me observo, por exemplo, hoje, e me comparo com 2016, 2017, 2017 na verdade, que foi quando eu comecei a minha jornada empreendedora, né? Iniciei o Elite 1000 de forma presencial e tudo mais. Cara, eu me comparo hoje e eu me vejo outra pessoa, eu me sinto outra pessoa. E certamente, se Deus quiser, daqui a 5 anos eu vou me sentir uma outra pessoa, uma nova pessoa, porque a nossa vida é assim, tá? Então, pare de ficar se comparando com as pessoas. A única certeza que eu tinha era essa, quando eu estava estudando para o concurso da SpaceX: não tem como alguém tá estudando mais do que eu. E essa é a certeza que você tem que ter. Tranquilo? Fé na missão, ó. Não esquece de se inscrever no canal, deixar o seu like para o YouTube aí transmitir essa mensagem aqui para mais pessoas. Tranquilo? Um abraço, fica com Deus. Brasil acima de tudo, Deus acima de todos. Tchau, tchau.